Olá pessoal, sejam muito bem-vindos ao canal Gol de Canela. Entre os dias 5 e 14 de janeiro de 2000, a FIFA organizou aqui no Brasil a primeira edição do seu Campeonato Mundial de Clubes. Com jogos realizados nas cidades de São Paulo e Rio de Janeiro, a competição contou com a presença de representantes de todas as federações continentais. E seu objetivo era substituir os antigos torneios intercontinentais, algo que aconteceria de maneira definitiva só a partir de 2005. Ao todo, 8 clubes participaram do Mundial de 2000, e o grande vencedor acabou sendo o Corinthians, que estava na competição como representante do país sede. Em uma grande final disputada no Maracanã, a equipe paulista bateu o Vasco da Gama nos pênaltis e levou para casa o troféu. Então, aproveitando que a competição completa no próximo mês de janeiro 21 anos, o Gol de Canela resolveu pesquisar e mostra hoje para vocês quantos jogadores que participaram daquele Mundial ainda seguem ativos nos gramados. Confere só! Levando em consideração que a FIFA permitiu a inscrição de 23 jogadores por cada um dos 8 clubes, o Campeonato Mundial de 2000 contou com a presença de 184 atletas. E procurando sobre o paradeiro de cada um deles, algo que não foi muito fácil, descobri que apenas um segue como atleta profissional. É isso mesmo que você ouviu. Apenas um jogador que esteve no Mundial de 2000 ainda segue tocando sua carreira como atleta. Trata-se do goleiro Elton Arruda. Pois bem, no alto dos seus 42 anos, o brasileiro, que naquela competição da FIFA foi titular do vice-campeão Vasco da Gama, estava aposentado dos gramados desde 2016. Mas, no último mês de outubro, aceitou o convite para ser um dos goleiros do União de Leiria de Portugal, clube onde já havia jogado entre 2002 e 2005. Apesar do longo período de inatividade, o veterano chegou sendo encarado como um dos grandes reforços do clube português para a atual temporada. Em uma entrevista recente ao canal NGA Soccer, Elton afirmou que está feliz com seu retorno, principalmente por ter a oportunidade de ajudar o União de Leiria mais uma vez, clube que abriu as portas para ele no futebol português. Além disso, ele minimizou a questão da idade e destacou que continua sendo um atleta muito ambicioso. Bom, desde o seu retorno, o brasileiro já atuou em 4 partidas, 3 pelo Campeonato de Portugal, que é o equivalente à terceira divisão nacional, e uma pela Taça de Portugal, e até agora segue invicto. São 2 vitórias e 2 empates. Seu contrato com o União de Leiria é válido até junho de 2021. Antes de Elton, o único jogador daquele Mundial de 2000 que até pouco tempo seguia como profissional era o goleiro espanhol Casillas. Mais jovem daquela competição, o ex-atleta do Real Madrid anunciou oficialmente a sua retirada dos gramados no último mês de agosto, aos 39 anos. Outra coisa muito importante que precisa ser ressaltada é que, de acordo com alguns sites de informações de jogadores, o meio-campista marroquino Hamid Nater, que naquela competição da FIFA jogou pelo Raja Casablanca, aparece como atleta ativo. Mas, vasculhando em suas redes sociais, descobri que Hamid, na verdade, já está aposentado desde 2011. Hoje, com 39 anos, ele se dedica à função de treinador. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, pessoal. Se ainda não é inscrito, por favor, se inscreva no Gol de Canela. Até mais!